Pessoal, a Ada sentiu essa corretiva da BTC e está desenhando um belo corpo real vendedor. Ela rejeitou a primeira tentativa de transpasse de baixo para cima contra a mediana do canal de Keltner, depois do último toque. Na base da Grande Cunha, ou seja, é bem provável que a próxima tentativa ela consiga transpassar a mediana do canal de Keltner e buscar na projeção 0,54, talvez 0,55, que é a confluência entre a MM200 e, a, e a, o centro gravitacional da nuvem. A ADA é muito sensível a qualquer movimentação da BTC mais pesada para baixo, então ela sempre. É, exponencia as correções da BTC, como é o que está acontecendo. Não tá fora do radar a possibilidade de estressar também a base da Grande Cunha e buscar 0,42, mas isso provavelmente vai redundar num pump espasmódico de retorno em direção a MM200 e, a própria, e ao próprio centro gravitacional da nuvem. Daqui a pouco eu volto, vou fazer ETH, XRP, AGIX, SDAO e quem quiser sugerir. É só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.